Tenho-te convidar outra vez, né? Eu convido. Convidas tu? É. Muito, muito, nicas. Puto, não me irrita. Puto, é irritante. O tipo antigamente irritava-me. Assim, tudo lá está. Estava a dizer à FIFA: aqui, tu podes ser os necks, todos variados da cabeça, ganhas lá mesmo. É, irrita para caralho. Estou porque eu treino com eles, né, Miquel? Está bem, mas ó, porque há umas cenas que irritam. Porque é que és do time? Por exemplo, o outro que eu estava a me irritar profundamente. Aquele que fez o T-Bag, o outro gajo online. Apanhei-lhe a manha, fiquei aqui cada vez que não sobra. Pronto, acabou. Johnny Cage, Aaron Black, Johnny Cage. Cyber Lin Kuei Assembly. Por acaso curto bem o Johnny Cage, tenho que treinar com o gajo. Johnny Cage. Mas aí é bem complicado. É uma questão de treino. Mas tu para mais tu já tinha que pegar quatro gajos. Uau! Cara, isso é preciso ter uma pontaria. Enganei-me, cara. Sorte, meu. Round 2. Fight. Foda-se. Foda-se, tá, é Miquel, hein? Estás cá com um pisalho, meu. Agora, aí agora, quem é que é, hein? Fatality. Aaron Black wins.
fight. Oh Miguel, tem que estar a treinar, não é? Mas a pessoa não é, tem que isto irrita para caralho, assim que eu faço, ah, pois é, Micas. Já saíste? Não, pois está. Pois está.